Panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies. Motorista, quanto tá a passagem? Olá. Hello. Thank you.
dançando comigo.
mais uma semana pro mais um mês. Tinha tudo pra dar certo, mas ficou mais um.
Oi, tudo bem? Oi, meu chapa. Meu querido, beijos. Um gostoso.
dia, seu filho da puta.
Thank you.
Nervo de motorista vai se fuder. Thank you.